Solução completa em ar-condicionado? O Grupo Newset atua em todo o território nacional e reúne empresas focadas em atender todas as etapas e complexidades envolvidas na climatização. Com corpo técnico de engenheiros altamente qualificados e know-how no setor, desenvolvendo projetos de forma específica e soluções integradas. O Grupo Newset reúne parcerias estratégicas com os mais renomados fabricantes do setor, visando proporcionar alta qualificação aos seus colaboradores, eficácia e otimiza os resultados desde o planejamento até a execução das obras. Para garantir a eficiência e confiabilidade dos equipamentos e instalações, o Grupo Newset conta com engenharia de manutenção dedicada e controle do PMOC online, que disponibiliza os dados estatísticos e análises de tendência na medida certa para os gestores. Newset, integrando soluções.